Instituto Dom José, em parceria com a Universidade Vale do Acaraú, realizou no último dia 8 a Feira do Empreendedor. A feira é organizada pelos professores como forma de avaliar os alunos fora de sala de aula, na prática. Quem explica é o professor Nemias Cardoso. É importante salientar o envolvimento, a participação e o engajamento dos alunos, porque tudo isso aqui é fruto da capacidade de articulação deles. E eles estão de parabéns. A instituição de ensino, porque promove esse evento como um todo para os estudantes e dá uma sequência lógica ao empreendimento, que acredito que é o pensamento de todos aqui que estão na feira. Não apenas ficar limitado ao contexto educacional, e sim a praticidade do negócio para vigorar e fazer novos negócios. Na teoria, existem algumas diferenças. Pesquisar não é só uma maneira de conhecer o empreendedorismo, mas também uma forma de analisar o mercado atual. A professora Juliana Ribeiro fala sobre o assunto. E o interessante de a gente fazer a feira é que uma avaliação que seria só dentro da sala de aula, agora vai sair da sala de aula também e ir para a prática, né? Dando para eles verem várias diferenças entre a teoria e a prática. Os alunos são os maiores responsáveis pelo evento. E para Cassiro e Nara, a feira aborda bem o que é visto em sala e o aprendizado fora dela. Mas a prática é importante, que você pode entender como é que ocorre o mercado de trabalho e vem entender um pouco sobre o dia a dia, da rotina de trabalho, de um empreendedor, ficar mais próximo do cliente e assim desenvolver seu trabalho. Isso é uma grande oportunidade que acho que toda organização e toda a faculdade deve praticar. Nós tivemos a oportunidade realmente de conviver, como lidar com os clientes, saber lidar com a gestão da qualidade, saber lidar como um grande empreendedor. Estamos na quinta-feira do empreendedor, UVA e IDJ, localizada no núcleo Pajuçara. E esse trabalho visa a vida empreendedora de cada um deles aqui, a importância para cada um deles aqui. E hoje aqui na Pajuçara já tem alunos, né, que já tem o seu próprio negócio devido participar dessa feira do empreendedor e hoje já estão no mercado de trabalho atuando com a sua própria empresa.